Olá, Umuarama-ense! O Núcleo de Tecnologia de Informação da Prefeitura de Umuarama desenvolveu um cadastro online para auxiliar no processo de vacinação da nossa população. Vamos aqui te mostrar o passo a passo para você realizar seu cadastro de casa e tornar mais dinâmico o processo de vacinação aqui na nossa cidade. Para se cadastrar, você deverá abrir o navegador de internet em seu computador ou no seu celular, digitar o site da Prefeitura de Umuarama, www.umuarama.pr.gov.br. Chegando no site da Prefeitura de Umuarama, role para baixo até chegar neste banner azul, Formulário de Cadastro para Vacinação contra a Covid-19. Clique nessa imagem. Automaticamente, você será direcionado para a aba Termos e Condições. Aqui, após ler e concordar com o conteúdo informado nesta aba, você deverá clicar na bolinha ao lado da frase Aceito os Termos e Condições, que está no fim do texto. Preencha os dados solicitados com seu nome completo, CPF, número do cartão SUS, data de nascimento e sexo. Após preenchido, basta clicar em Avançar. Na próxima aba, preencha o campo telefone ou celular, e-mail, CEP, endereço, número, bairro e cidade. E é só clicar em avançar novamente após todos os campos obrigatórios terem sido preenchidos. Já estamos na reta final do seu cadastro. As etapas finais são algumas perguntas importantes que você deverá responder referente etapas 4 e 5 desse cadastro. Após preenchidas, é só clicar em avançar novamente e está feito. O próprio sistema gera um comprovante de cadastro para você. Vale ressaltar que o cadastro não é obrigatório e classificatório para a ordem de vacinação. É uma forma de adiantarmos o preenchimento desses cadastros que normalmente têm sido preenchidos lá no dia da vacinação, conforme a orientação do Ministério da Saúde. Umuarama vacinada, nossa gente protegida!